Bem-vindos ao Barbecue em Casa. Hoje eu vou mostrar para vocês como preparar uma sardinha grelhada de uma forma muito especial. Vamos lá? A receita de hoje é uma deliciosa sardinha feita de um jeitinho especial que eu tenho certeza que você vai adorar. Para começar, eu quero mostrar os ingredientes. Primeira coisa, a gente vai precisar da sardinha, um pouquinho de alho, limão siciliano, salsinha, sal de parrilha e fumaça líquida. Para começar, nós vamos temperar a nossa sardinha com uma bela quantidade de fumaça líquida para dar todo aquele aroma de defumado. Depois de passar a fumaça líquida, vamos colocar uma bela quantidade de sal de parrilha. Após temperar o peixe, vamos colocar na nossa grelha de peixe uma bela camada, colocando primeiro a salsinha, o limão siciliano em rodelas e em cima do limão siciliano vamos colocar os dentes de alhos amassados. Agora é só colocar a sardinha em cima e levar para a churrasqueira. Finalmente as nossas sardinhas ficaram prontas, o cheirinho tá sensacional aqui. Já enchi o meu copo aqui com aquela cervejinha gelada que vocês sabem que é a melhor coisa para comer com peixinho, né? E antes de provar essa belezinha, clique em gostei, se inscreva no nosso canal, compartilhe o vídeo, visita o nosso site, chama todo mundo para vir para o Barbecue em Casa e agora finalmente chegou a hora de comer. Eu vou me despedindo e até a próxima. Vamos provar essa belezinha aqui, ó. Eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de azeite por cima, porque azeite é sempre bom, né? Ó, fiozinho de azeite aqui nessa sardinha. Eu vou botar um pouquinho de limão também, que limão na sardinha é bom demais, gente, ó. Limãozinho siciliano, delicioso. Ó o cheiro. Nossa, o perfume é sensacional. E vamos provar aqui, é claro, né? Vou tirar aqui, ó. Cuidado com a espinha, tá, gente? Ó. É muito bom, gente. O saborzinho do defumado é bom demais.